Posso fazer um pedido rapidinho? Fotógrafo, né? Porque eu não uso muito terno, então tira uma foto boa pro Dario Lázaro. Meu nome é Bruno da Silva. Eu trouxe 5 pessoas. Elas são o meu pai, que é um exemplo para mim de homem. Minha mãe, que é uma pessoa inspiradora. A Isadora, uma pessoa alegre. O Wilker, que é um cara determinado. E a Paty, que é uma pessoa muito criativa. Queria que vocês ficassem bem, então. Então, eu entrei no treinamento, eu tenho 19 anos, tá? Não sei o que parece, sou bonito, sei que parece mais novo, mas assim, tenho 19. E eu entrei e eu queria ganhar mais dinheiro, né? É uma verdade que eu falei na frente de todo mundo, e eu consegui ganhar um pouco mais, sim, mas eu entrei no treinamento e eu descobri que lá dentro tem várias pessoas que são, tem muito mais experiência que eu tô tentando assumir uma responsabilidade na empresa do meu pai. E eu aprendi lá dentro que não é fácil. Não é porque o meu pai tem uma empresa que é fácil de tu assumir. Não é assim que funciona. Muitos ali contaram tombos que eles levaram, que eu aprendi, que eu não quero levar. Provavelmente eu vou levar, mas eu sei como eu vou levantar. Então, o que eu aprendi mesmo foi ter muita autoconfiança. E aumentando meu plano futuro. Daqui 6 meses está assumindo a empresa do meu pai. E também fazer o LTN, porque, enfim, eu tenho outros sonhos também. E o que eu deixo de mensagem para vocês é que vocês conseguem ser o melhor eu de vocês. Não precisa ser daqui 10 anos, daqui 5 anos. Vocês podem ser agora o melhor eu de vocês. Então é só buscar. Muito bem, então eu estou aqui com o Zé Souza falando da entrega dos certificados aos formandos, da Dale Carnegie, um modo de aprendizado, um modo de futuro pela frente. Então, fazer um evento como esse deixa eu cada vez mais feliz. Porque as pessoas hoje não estão terminando o treinamento, mas estão começando o treinamento da vida. Elas entregar esse certificado é dizer para elas que elas passaram por um processo que transformaram a vida delas em ser cada vez elas, serem melhores. Então, que esse evento possa ser a virada de chave, possa ser aquilo que faça com que as pessoas se transformem nas melhores versões de si mesmas. Muito obrigado por vocês estarem aqui. Esse curso continua em Bento Gonçalves, quem tiver interesse, fale de que forma para poder participar também. Ah, perfeito. Nós temos uma turma que começa amanhã aqui em Bento Gonçalves, lá na sede da SIC, onde trabalha-se autoconfiança, comunicação, liderança, controle do estresse, melhores relacionamentos. E nós temos uma turma iniciando amanhã, dia 9 de julho, né? Amanhã. E também temos outras turmas que se iniciarão daqui a alguns meses. Quem quiser entrar em contato, pode entrar no telefone 549-9933-3075. Falar comigo, Oséia Souza.